Fala aí, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí, seu amigo Carlos Maggioli com mais um vídeo aí. Eu queria agradecer primeiramente aí, antes do vídeo, agradecer aí os inscritos, os comentários, entendeu? As críticas, sugestões, elogios. Valeu, galera. Mostrando para vocês aqui agora como fazer a substituição, como trocar o calço de motor e caixa do Volkswagen 15180. O modelo do motor aqui é X10, tá? Aí eu vou fazer a substituição aqui, vou mostrar para vocês, ó. Vou fazer a troca daquele calço de motor ali e esse calço da caixa que pega aqui, entendeu? Aí ali você vai precisar de uma chave 19, uma chave 19 de boca estria, entendeu? Para você, se precisar fazer a alavanca na parte da boca aqui, para afrouxar o parafuso ali. Aí depois você vai precisar também de um macaco para ele ser colocado entre motor e caixa para apoiar. Valeu, galera? Aí daqui a pouquinho eu mostro para vocês com continuação aí a retirada do calço de motor e caixa. Valeu? Daqui a pouco eu volto, hein? Fala aí, galera. Beleza? Dando continuidade aí à retirada aí do calço de motor e calço de caixa do Volkswagen 1580. Daqui é uma dica para vocês. Para retirar, você retira o parafuso de cima do calço do motor, tem um parafuso ali, ó. Vocês retiram ele, mas para o calço soltar, aqui de baixo, aqui, ó, tem um parafuso aí, entendeu? Uma polca aí. É bom vocês utilizarem uma chave de caixa 19. Eu uso essa, eu não sei o nome dessa peça direito, entendeu? Ela faz um jogo melhor do que o alongador. O alongador em si, ele não cabe aqui. Não tem como trabalhar. Fica grande. Até o pequeno, ele fica grande, entendeu? Aí você utiliza essa chave aqui, assim, tipo uma extensão, né? Um extensor. Aí você coloca aqui para você afrouxar melhor, entendeu? É porque dá espaço, ó. Você coloca aqui. Colocando aqui. Coloco aqui e dá para vocês afrouxarem, entendeu? Só encaixar a chave aqui, ó. Fica pegando em cima do ferro de mola quase. Valeu, galera. Eu vou afrouxar aqui e vou colocar lá o macaco entre a caixa e o motor ali perto da bomba ali de tomada de força. Ele vou colocar ali para mim levantar o motor de lado. Valeu? Daqui a pouco eu volto aí retirando o calço de motor e da caixa. Fala aí, galera. Beleza? Voltando aí com o vídeo aí mostrando para vocês o calço de motor. Eu já afrouxei. Agora é o calço de caixa. Eu peguei uma 19 de boca estria. Botei ela apoiada entre a caixa e o calço aqui, ó. É 19 aqui. E eu peguei a 19 de caixa, que é melhor de trabalhar por baixo. Você pegou aqui, ó, o extensor grande e o extensor pequeno. Entendeu? Aí você coloca aqui por baixo. Aí por quê? Pra você trabalhar com extensor, com os dois extensores, ela fica abaixo do fecho de mola, aí não fica atrapalhando. Valeu, galera? Uma dica aí para vocês na hora de afrouxarem aqui o calço da caixa. Daqui a pouquinho eu volto aí retirando aqui e mostrando para vocês como que está aí o calço da caixa e do motor. Valeu, fala aí, galera. Voltando aí com o vídeo aqui, mostrando para vocês, ó. Eu retirei já a capa que fica aqui, né, por cima aqui segurando. Eu tirei a capa aqui do calço de caixa. Aí agora outra dica também para vocês. Não tem como a gente arrancar isso aqui pro lado. A gente vai calçar aqui, ó. Vai calçar. Vou mostrar para vocês, botei os calços, botei o macaco na capa seca ali na emenda entre o motor e capa seca, né? Aí vocês levantam, vai ficar aéreo esse calço aqui, vai ficar alto. Aí vocês vêm com a chave 15 de estria, afrouxa esses quatro aqui, tirou, sai completo, sai completo. Aí você desacopla isso aqui da peça, coloca o novo e coloca no lugar e depois aperta. Mesma coisa do outro lado, entendeu? Aí depois eu vou mostrar para vocês saindo o de motor. Valeu, galera. Um abraço. Daqui a pouco eu volto, hein? Fala aí, galera. Voltando aí, né? Mostrando pra vocês aqui.
Igual eu falei para você, essa peça aqui precisa ser retirada. Ela fica entre a caixa e o motor ali na capa seca, né? Com quatro parafusos, chave 15. O bom da retirada dele tem que ser chave de caixa, depois uma 15 de boca para tirar o restante, que de estria fica muito difícil. Isso aqui fica aqui dentro, ó. Entendeu? Tá estourado. Vou ter que fazer a retirada, né? Desse encaixe aqui, ele fica aqui dentro, ó. Valeu? Tá vendo que tá todo estourado. Eu tô olhando aqui, o calço de motor tá sujo, mas não tá estourado. E original ainda. Símbolo aqui, ó. Limpando aqui. Símbolo da Volkswagen aí, ó. Entendeu? Mostrando pra vocês. Não tá ruim. Só por fora, assim, olhando. Só tá sujo. O que que eu vou fazer? Eu vou recolocar no local. Esse aqui. Esse aqui eu vou fazer a substituição. Valeu, galera. Daqui a pouquinho eu volto aí com a peça nova. Um abraço. Valeu, galera. Beleza? Voltando aqui. Aquela hora que eu falei no vídeo que o calço de motor não precisava trocar, eu limpei ele e recoloquei no lugar. Entendeu? É fácil também a colocação. Só afrouxar os dois parafusos embaixo, 19, e um em cima, 19. Entendeu? O que prende no motor e o outro que prende no chassi. Valeu? Mostrando pra vocês aqui agora. Chegou aqui, né? Eu abri e nem mostrei pra vocês. Chegou aqui o calço da caixa. Entendeu? Ele tem posição. Ah, não tem. Tem. Tem posição sim. Esse calço da caixa aí trabalha assim. Vou mostrar pra vocês. Ele trabalha com essa parte aqui pra cima. Com esse pino aqui. É um guia. Que ele passa. Aqui, ó. No furinho. Da base do calço ali. Aquela negócio de, naquela trava ali. E essa parte aqui, com a berola aqui, é para trás. Para trás que eu falo, é nessa posição assim. Entendeu? Igual o dali, ó. De lá, é colocado a berola. Entendeu? A berola, ela passa. Ela passa. Ela prende do lado de cá. Entendeu? Do lado. Sim, ó. Essa berola, ela fica pra dentro. Ela não fica pra fora, não. Pra travar aqui, não. Entendeu? Porque não tem como ele correr. Tem como ele correr. Valeu, galera? Aí vocês, pra colocarem, é fácil. Só vocês descerem na mesma posição lá. E apontar os parafusos. Com essa peça pra cima. Apontada pra cima. Na posição 500 aqui, ó. Valeu, galera? Daqui a pouquinho eu volto aí, colocando esse aqui e tirando o outro lado, que eu não tirei ainda. Daqui a pouco eu volto. Fala aí, galera. Beleza? Com a peça já encaminhada. Aqui, ó. Os parafusos tudo apontado. Os quatro. Eu venho aqui, ó. Com a base da trava. Pego ela aqui, ó. Encaminho no pino. Ali, ó. Encaminhei no pino aqui. Só apertar aqui. Entendeu? Aponta. Os quatro parafusos, os dois aqui, né? Os quatro parafusos aqui aperta e os dois parafusos daqui. Só isso, simples. Mas eu não vou apertar aqui, eu só vou apertar essa base por enquanto para me afrouxar aquele lá e tirar aquele lá. Valeu, galera? Daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês como que tá aquele lá de lá. Fala aí, galera. Voltando aí para mostrar para vocês, tirando o outro lado agora, aqui do calço da caixa, mostrando para vocês uma dica também, entendeu? Os Volkswagen tem um negócio de ar aqui nele, né? Que passa sistema de ar, que passa aqui. Do filtro, né? Tem esse... essa borracha grande aqui, né? Essa mangueirona aqui. Que vai aqui pro intercooler. Aqui pra turbina, né? Vocês, pra tirarem melhor a base do calço lá na frente, ó. Esses parafusos aqui, ó. Fica melhor você tirar essa mangueira... para você ter melhor acesso para retirar a peça por aqui. Valeu, galera? E aqui, mostrando para vocês, essa chave 15 de caixa. Aqui, ó. Deixa eu tirar aqui para vocês verem. Chave 15 de caixa, entendeu? É melhor para fazer retirada desses parafusos. Valeu? Eu tô terminando de tirar esses daqui. Vou tirar aquele calço ali, colocar o novo e botar na mesma posição que foi colocado o outro. Valeu, galera?
Daqui a pouquinho eu volto com ele colocado no lugar já. Um abraço. Aí, galera, voltando com o vídeo aí, mostrando pra vocês, aqui, ó, como que tá estourado, ó. Difícil, né? Falar que, ah, não tá estourado, não. Não é ruim de não, hein? Não é ruim de não, ó. Ó. Aí é fácil, substituição. Tem uns que estão agarrados isso aqui de ferro, nessa peça. Aí você tem que dar um corte aqui, com a lixadeira, entendeu? Pra cortar esse ferro pra tirar. Porque acho que nem na porrada tem hora que não sai. Olha, galera. Esse aqui, você vem aqui normalmente, ó. Coloca ele aqui. Ele encaixa, que é uma beleza. Chega lá na hora, quando nós formos alinhar lá, colocar no local, não esqueça, isso aqui é sempre pra cima, pra encaixar na base da abraçadeira. Valeu, galera? Vou agora colocar aí no local e já já eu volto. Um abraço, hein? Fala aí, galera. Beleza? Voltando aí com a finalização do vídeo aí, mostrando pra vocês, ó. Ali foi colocado, lá, ó. Ali assim, ó, foi colocado já com os dois parafusos direitinho, calço. Mesma coisa na de cá. Já foi instalado. Aí eu coloquei a mangueira, entendeu? Essa mangueira aí. Sistema do ar, refrigeração, não. Sistema de respiração do motor, entendeu? Que aqui fica o filtro. Aqui dentro fica o filtro de ar. Valeu, galera? Vocês gostando do vídeo aí, daquela moral. Não esqueça de assinar lá o sininho de notificações, que é muito importante. Vocês gostando do vídeo, se inscreva no canal, entendeu? E ajude a compartilhar, que isso é muito importante para o canal. Valeu, galera. Um forte abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli. Tamo junto, galera.